No vídeo passado, jogamos o Batatinha 1-2-3, O Chão é Lava. Então hoje, a gente vai jogar todos os outros jogos do Batatinha 1-2-3. Tipo, o jogo do biscoito, o jogo do cabo de guerra, o jogo do vidro e o jogo da bolinha de gude. Quem será que vai ser o noob e quem será que vai ser o pro? Deixa o like, se inscreve e agora vamos descobrir. Galera, agora a gente vai jogar o modo da colmeia, que é o jogo do biscoito. Tá pronto, pai? Meu pai mudou até a esquinha. Tô pronto. Olha o povo lá pra matar a gente. Olha só. Dessa vez não vou usar nem arma. Vou usar, ó, crossbow. E tem brinquedo aqui, ó. Olha, tem... Tem o trepa-trepa, tem... Opa. Opa. Ah, eu peguei o circo. Ai, meu Deus, eu peguei o guarda-chuva. Nossa, eles quebram muito fácil, tá? Ok. E morreu. O quê? Morri também. Não sei por que que falhei. Mas tu é ruim, hein? Morri! Cadê você? Oxi. Aqui, eu e você. Ai! Ai, toma, toma, toma! Ai, quem sobreviver ganha! Não dá pra morrer, não. Olha só! Olha o brinquedo lá que a gente deixou de... Olha... Eu não gostei! Não gostei dessa do biscoito. Também não. Muito chato esse do biscoito. Não, vamos pro próximo. Vamos pro próximo. Beleza, galera. Agora estamos em... Olha só, outro mapa já tá cheio de ouro no cofre, ó. Ouro é não, diamante. É, diamante. Uhul. Mas eu tô no modo criativo, vou pegar tudo pra mim. Não, não, volta aqui. É... Você tá sendo hacker. É, tudo volta bem. Aqui. É, noob pro é hacker, eu sou hacker da noob. Bom, enfim, vamos entrar aqui. E agora vamos... Por onde será? Por aqui. Que legal! Gostei disso aqui, hein? Olha só! Olha, igual o filme! O filme não, a série, pai. A série, tudo colorido, labirinto. O que, que a gente vai fazer agora, Pedro? A gente agora vai brincar do cabo de guerra. Mas se você achar nesse labirinto, né? Ah, eu vou. Aqui, cadê você? Ó. Ah, aí você. Passei de você! Cadê? Aqui? É, aqui? Não, é do outro lado. Ai, meu Deus. Volte aqui! É pega-pega. Agora é pra esse lado. Vai lá, speedrunner. Speedrunner. Passei de você, vou ganhar! Uhul! A nada! E olha só, igualzinho a série. Essas escadas, é. Ó. Legal. Aí escolhe o lugar, né? Aí, ó. Chegou a hora. Uau! Você está pronto. Olha que só. Parece igualzinho. Igualzinho a série pra gente fazer cabo de guerra. Pra que lado você vai? Vou pra esse. Esse lado aqui, ó. Tá bom, então eu vou pro outro. E tem elevador. Pois é, ó. Ai, meu Deus, isso aqui é muito alto. Olha lá na beirinha. Ui. Vai pro nada. Se cair, vai cair até o infinito. Pois é. Ó, o que tem nessa caixa? Já sei o que tem. Ih, é a vara de pesca. Cabo de guerra? É. Então é pra, ó, pegar assim, ó. Ai. Ah! Perdeu rápido, hein? É, então é isso. É. Tá bom, agora é pra valer. Acabou o treino. Vamos nessa, galera. Eu vou vencer do Papito ou não? É claro que eu vou, né? Já pode botar aí hashtag Pedro Maia.
Hashtag papito! Aham, sim. Tá bom. Ó, ó, ó. Ai. Opa, foi quase, hein? Para de fugir, Pedro Maia! Não, não sou fujão não, sou estrategista. Aham, peguei. Ah, não! Ah, não! Ah, não! Vai, vai. Ué, por que você não me puxou? Eu puxei, só que você foi pra longe. Ah. Agora, ó. É, você ganhou. Beleza, agora é o jogo do vidro, pai. Ó, primeiro escolhe teu colete. Vou pegar esse daqui, ó. Peguei meu colete já. Tá pronto? Tô pronto. Agora então, você, ó. Você é pró. Ih, tá parecendo um circo isso aqui, ó. Vou fechar a porta pra ninguém fugir. Olha só, que bonito. Gostei desse. Mas tá difícil isso aqui. Cadê os vidros aqui? Dá pra pular isso não. É porque tem... Opa, não! Eu vou conseguir. Pulei o primeiro. Pulei o segundo. Tô conseguindo. Ah, cadê pronto. Você? Renasci aqui. Vou conseguir, hein? Vou conseguir. Atenção, atenção. Ih, tô vendo pulei. Você aí, hein? Pulei, tô pulando. Aí, é isso que dá roubar. Agora, ó. Quero ver se tu vai conseguir. Ah, consegui, pulei. Vem pra esse. E agora, final! Consegui! Sei não, acho que você usou hack, hein? Eu não, que vou... isso? Ah, vou subir aqui na escadinha. Tem escadinha aqui, vou subir nela. E vamos pra próxima. Galera, agora é o jogo da bolinha de gude. Ô senhor, o jogo vai ser bolinha de gude. Olha só, o lugar como é legal. Legal, né? Só que aqui a gente vai ver quem pega mais bolinha de gude. Tá vendo as bolinhas de gude, ó? Tem que ver quem pega mais. Vem aqui, pai. Vamos lá. 3, 2, 1 e vai. 1. Ai. 2. 3. 4. 5. Ai, ele roubando o botão de mim ali, ó. 5. 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, aí vamos, 21, 22, 23, ai, tem que ter mais botão, cadê o botão, aqui, 24, acabou. É, também tô achando que acabou. Vamos voltar vamos então. Reunir, vamos fazer. Vamos voltar pra área inicial. Bom. Ó, vamos lá. Ó, eu consegui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23... 24, 25. Consegui 25 botões. Conseguiu quantos? Bom, lá vai eu, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Espera aí que tem mais. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ih, terra não 21, conta não, hein? 22.
22! Não, não ganhou não. Além de ter Ganhei. Roubado, você pegou menos do que eu, não vale. É, eu sou um noob. Ou seja, sabe o que isso significa? Significa que você foi eliminado, pai! Ah! Ah! Ah, morri! Então, galera, espero ter gostado. Se vocês gostaram, já deixa o like, se inscreve no canal e clique no sino para receber todas as notificações de vídeo novo, beleza? Então, beijão, abraço e tchau! Fui!